Está no ar o Upside Down dessa semana. Hoje no programa eu vou falar para você sobre bacias sanitárias e cubas com diferentes cores, formatos e modelos. Também na sequência nós vamos conferir diferentes estilos de sofás para a gente utilizar nos nossos projetos ou também nos meus projetos, com certeza. Então fiquem aí que hoje o programa está especial para você aí de casa. Começar o ano falando de coisas bonitas, de coisas interessantes. Por isso que eu vim aqui hoje na Estilo Elevato para falar hoje sobre bacias sanitárias e também as cubas. Porque cada vez mais a gente tem uma infinidade de modelos e uma infinidade de cores. A gente não tem mais aquele padrão, é branco, é preto, para cubas e bacias sanitárias. Hoje em dia nós temos uma gama muito grande. Então hoje eu vim aqui, eu vou falar para você sobre a Roca e a Incepto, que são empresas. A Roca, como você sabe, é uma empresa espanhola e ela também é do mesmo grupo da Incepto. Então eu vou mostrar para vocês algumas cubas que a gente já tem, são cubas mais limpas, como essa aqui que vocês estão vendo, ó, que é uma cuba quadrada da Roca, 37 por 37, para banheiros pequenos. Eu tenho essa redonda também. Olha só que legal essa cuba aqui também, ó, que ela é nesse tom café, como vocês estão vendo, para aqueles banheiros que a gente realmente não tem muito espaço e também até como se fosse lavado, como essas aqui também. Olha só a infinidade de tons de bacias sanitárias que nós temos. Nós temos o rosé, como vocês estão vendo, a gente tem o champanhe, nós temos o branco, a gente tem o tom, esse aqui que é o tom café. Então, para nós arquitetos, essa infinidade de modelos, infinidade de cores, veio agregar o nosso trabalho. Sabe por quê? Porque às vezes a gente tem um revestimento do banheiro que tem um tom de cinza, um tom que puxa pro champanhe, que é tons de porcelanato. E a gente era meio que tinha que colocar, meio que obrigado a botar os tons existentes, que era o branco, que era o preto e tudo mais. E olha só que agora interessante, nós temos as cubas, como vocês estão vendo, ó, essa aqui é uma cuba da Incepa no tom gris. Essa aqui também, ó, é o Platinum, como vocês estão vendo, é da Incepa. Essa aqui é o champanhe, olha só, ela é uma cuba, ela é mais fininha, como vocês estão vendo, e olha só. Olha só essas cubas que vocês estão vendo, uma mais linda do que a outra, num formato bem orgânico. E sabe quem foi o designer delas? Foi o arquiteto Buyotaki. Então ele fez todas essas cubas que vocês estão vendo, nesse formato super diferenciado, que a gente pode escolher também as cores, como vocês estão vendo todas elas. Essas que vocês estão vendo aqui de baixo, ela tem um formato como se fosse uma pera, que ela ficou super interessante. Então, o Buyotaki, através da Roca, ele fez o desenho dessa linha para a gente ter formatos bem diferenciados e inusitados de cuba também. Aliado às cores que a gente pode utilizá-las, vão deixar com certeza o nosso banheiro ou seu banheiro aí de casa um charme. We'll be right back.
tapetes que marcam. Império Persa Home Design. A Eviva acredita que sua casa precisa estar pronta para receber você, suas experiências, suas paixões. Sua casa tem que ser incrível, como você. Eviva Bertolini. De Império Persa, a gente pensa, claro, em tapetes. Mas Império Persa também é Império Persa Home Design. Então, quer dizer que ela tem também objetos, ela tem mobiliário. E hoje eu vou falar um pouquinho para vocês sobre sofá, que é a parte aqui da Império Persa Home Design. Então, eu vou fazer uma seleção de estofados incríveis, que eu tenho certeza que um deles vai ser específico para você aí de casa. Que é esse sofá aqui que eu me apaixonei por ele, porque olha só, ele é um sofá de 2,60 m, que é uma medida também que a gente utiliza bastante nos projetos. Então ele tem aqui, nesse caso, dois tons de cinza. Aqui é como se fosse um ninho e aqui é um tecido mais aveludado e que dá todo um formato diferente nele, até o próprio pé dele, que o pé dele aqui é em metal, deixa ele, esse sofá aqui numa linguagem bem mais moderna. E além disso também, olha só, super confortável. Esse sofá aqui, eu achei ele um charme. É um sofá com um ambiente um pouco maior, ele tem 3 metros de comprimento, mas olha o detalhe desse sofá que eu achei super sofisticado. Olha só, ele tem na lateral dele aqui, ele tem todo esse acabamento aqui que vocês estão vendo com esse relevo. E esse mesmo acabamento dele a gente tem na parte de baixo, como vocês estão vendo. Inclusive nós temos essa barra aqui, ó, para deixar ele, no meu ponto de vista, mais sofisticado ainda, que é essa base desse metal cromado. E além disso, eu considero ele um sofá contemporâneo, que ele tem aqui para mim dois estilos, o estilo clássico aliado ao contemporâneo, o clássico através desses elementos aqui de baixo. E ele é um sofá também super confortável para ver televisão, para conversar, e ele é perfeito para um ambiente um pouco maior do que os sofás que a gente utiliza em torno de 2,50 m. Esse sofá aqui também, eu adorei ele, porque ele tem uma linguagem que a gente pode trabalhar ele num projeto mais clássico, num projeto mais contemporâneo, um projeto mais moderno, porque ele é um sofá de aproximadamente 2,60 m, ele é um tamanho ideal e ele tem todo esse detalhe aqui com os botonês, como vocês estão vendo, essa parte aqui, como ele é um capitonê, que faz revestimento nessa parte de trás e nas laterais também. E o bom é que, como vocês estão vendo, olha só que linda que fica essa barra de mais ou menos 5 centímetros aqui, ó, que faz toda a estrutura do sofá. E uma outra dica também para sofá retrátil seria esse sofá aqui, que ele é dividido aqui em dois modos, como vocês estão vendo. Ele também tem um encosto aqui retrátil nessa parte aqui de trás, que tu pode ajustar a angulação ideal aqui para o conforto da cabeça. Então hoje eu quis dar essas dicas aqui de sofás que tem aqui na Império Persa Home Design, que agora em 2020 eles estão com esses modelos maravilhosos. Convido a vocês a virem aqui e também conhecer esses inúmeros sofás, que com certeza um deles vai ser perfeito para você aí de casa. E esse então, gente, foi o Upside Down dessa semana. Como sempre, espero que vocês tenham curtido todas as dicas que eu passei para vocês aí de casa. E como eu sempre digo, está aqui os contatos do meu escritório e do meu Instagram, caso você deseje ainda seguir os meus trabalhos. Eu vou adorar, com certeza, ter você como seguidor de todo o trabalho que eu escolho aqui no programa. Então fiquem bem, tenham uma ótima semana, gente, e até semana que vem. Tchau!